Muito bem, gente. Voltando aí à nossa série de mensagens que a gente começou aí, né? Num vídeo anterior, falando sobre a questão de comunhão e religião, né? A gente poder ter um pouquinho dessa diferença, porque a gente pode ter uma jornada que a gente acredita que está caminhando com Deus, mas está fazendo ela mais de maneira religiosa do que a maneira própria, né? De que é um relacionamento vivo com a pessoa de Deus. Uma vez que você se torna nova criatura, o que que acontece? A natureza de Deus, na pessoa do Espírito Santo, agora faz parte da tua vida, né? Então agora vamos embora caminhar com Deus, vamos embora andar com Ele, né? Toda a proposta de Deus, como eu li aquele versículo sobre vida abundante, né? Sobre Ele veio para me dar vida, não uma proposta religiosa, não uma proposta de uma religião, mas Ele veio para que eu pudesse caminhar com Ele, né? Entender esse processo de jornada com Deus, gente, é fundamental na nossa vida. Eu tive a oportunidade na minha jornada, no início da minha carreira cristã, vamos dizer assim, né? Ter uma pessoa, um discipulado maravilhoso, de me ensinar ali, olha, presta atenção, a partir de agora, essa palavra, que é a palavra de Deus, ela passa a ser o teu estilo de vida, cara. Ela passa a ser por onde você vai basear a tua vida, você vai se posicionar em relação a tudo isso, né? Então, eu quero te falar que você tem que aprender a permitir que o Espírito Santo que habita em você, uma vez que você é nova criatura, ele possa ganhar espaço em toda a sua plenitude, né? Para você ser cheio do Espírito Santo. Nós sabemos que os discípulos foram cheios do Espírito Santo em Atos capítulo 2, né? Eles foram batizados, passaram a falar em outras línguas, mas nós temos que permitir por consciência, ouça bem o que eu estou te falando, permitir por consciência que habita alguém em mim. Não é isso? João disse, maior é aquele que habita em você do que aquele que está nesse mundo. Então eu tenho que, por consciência, entender que eu não estou sozinho, que eu não estou largado, eu não estou abandonado. Eu tenho uma pessoa. É a pessoa de Deus em mim, a pessoa do Espírito Santo, para que eu possa ter um relacionamento diário com Ele. A importância de eu valorizar, considerar e ter consciência disso é muito alta, né? Nesse momento do dia a dia, de situações, aquilo que você enfrenta, eu também enfrento nas adversidades e tantas coisas, a gente tem essa abordagem tão natural, né, da mente com sentimentos, e muitas vezes com sentimentos nos colocando para baixo, pressionando a nossa mente, né, das mais variadas formas, vamos dizer assim, que desgasta, né, que tira de nós toda uma valorização. Eu tenho que, no meio disso tudo, aprender a compreender assim, ó, Deus está comigo. Né? Paulo, ele diz algo muito legal, né? Ele diz assim, se Deus é por nós, isso está lá em Romanos. Eu quero mostrar algo para você bem interessante nessa passagem, que vai te ajudar a compreender que é uma passagem que fala de relacionamento. E nós temos que aprender a usufruir disso aí, né? Então está lá em Romanos capítulo 8, no verso número 31, gente, está escrito lá assim, que diremos, pois, à vista dessas coisas? Se Deus é por nós, quem será contra nós? Ele já enviou o Filho dele, e nós agora temos a natureza dele, a sua pessoa em nós. Aquele que não poupou o seu próprio Filho, antes por todos nós o entregou, porventura, ele está fazendo uma pergunta, não nos dará graciosamente com ele todas as coisas? E veja, gente, não é só um conteúdo assim de coisas que a gente pede a Deus porque a gente está querendo ver as nossas necessidades serem supridas. Não é só esse conteúdo, não. É um conteúdo também de compreendermos que tem coisas maravilhosas que Deus quer acrescentar à nossa vida conversando, num relacionamento com a nossa pessoa. Então, quem tentará acusação contra os eleitos de Deus? É Deus quem os justifica, está escrito. Quem os condenará? É Cristo Jesus, que morreu e antes ressuscitou, o qual está à direita de Deus e também intercede por nós. E aí nós sabemos, quem vai nos separar do amor de Cristo? Então será tribulação, angústia, perseguição, fome, nudez, perigo, espada? E aí Paulo diz assim, todas essas coisas somos mais do que vencedores. Porque Paulo disse, eu estou bem certo de que nem morte, nem vida, nem anjos, principados, nem coisas do presente, nem do porvir, nem poderes, nem altura, profundidade, nem qualquer coisa, não nos separará do amor de Deus que está em Cristo Jesus. Você entende? Nós temos uma ligação, gente, tão sólida com a pessoa do Espírito Santo, que o próprio apóstolo Paulo, em 1 Coríntios 6, 17, diz que aquele que se une ao Senhor se torna um com ele. Então, vamos aprender agora a caminhar com Deus. Vamos aprender a receber dele. Receber dele. Não só coisas que a gente acredita e pede, ah, que bacana, mas também entendimento. Receber revelação, que é uma outra palavra que nós vamos
passar para você compreender, para que eu possa entender a minha jornada de vida e tudo que está acontecendo comigo, ok? Nós vamos continuar falando sobre esse assunto aí que é legal e eu creio que vai te ajudar durante essa jornada, ok? Te vejo no próximo vídeo. Um abraço!